Blanket. Vem cá, Blank. Vem cá. Tá vendo isso aqui, cara? Aqui, Blank. Viu? Aqui? Isso, aqui é a câmera. Eu vou te filmar porque tem gente que não acredita. Vem cá, Blank. Vem. Senta. Toca aqui. Muito bem. E a outra parte? Muito bem. Deita aqui. E vira. Vira. Um, dois, pula. Que rapaz. Bem, Mati. Viu como é que é? Hum? Fica quieto aí que a gente vai atravessar, hein? Blank é um cachorro que sabe andar na rua sem coleira. Ele sabe que não pode ficar na rua, que é um lugar perigoso, que ele vai ser atropelado. Ele fica quietinho até que a gente chame. A gente olha se tá vindo o carro. Blank? Vem, rapaz! Vem. Vem, garoto, sobe. De repente atravessar a rua. Espera, hein? Blank. Muito bem, rapaz. Senta aí. Sobe. Muito esperto, hein? Hein, garoto? Espera aí, hein, cara. Espera aí. Vem. Vem, moleque. Sobe. Muito bem. Que garoto, hã? Que rapaz! Hein? Ih, rapaz!